Boa tarde, pessoal. Beleza? Meu nome é André Oliveira. Eu vou estar apresentando para vocês a internet das coisas, algumas atualidades e algumas perspectivas para o futuro, tá? A voz está um pouco rouca, então se der uma oscilada não estranhe, não. Rapidamente sobre mim, sou mestre em sistemas de computação, sou professor lá na Estácio nos cursos de análise e desenvolvimento de sistemas, sistemas de informação e redes de computadores, e também sou professor e coordenador da pós de engenharia de software e segurança da informação. Roteirinho de nossa apresentação, o que é que a gente vai falar? O que é a internet das coisas? Esse negócio que está virando moda, não é uma tecnologia nova, a gente vai falar, ela é desde 99, mas de uns tempos para cá ela tem bombado. Até coincidência, tiveram duas apresentações sobre IoT aqui na Campus Party, e as últimas edições sempre tem alguém falando do tema. A gente vai falar um pouquinho da origem dela rapidamente. A gente vai falar sobre a internet das coisas, alguns dados, algumas informações sobre elas, meio que dar um pé para vocês, que negócio é esse que já está no nosso dia a dia, tá? A gente vai falar um pouco da situação atual, algumas tecnologias envolvidas e, por fim, algumas perspectivas aí para o futuro. Quando a gente fala de internet das coisas, ele é um novo paradigma, novo aí entre muitas aspas, porque ele é desde 99, para conectividade de dispositivos. O que é que a gente tem? Todas as coisas conectadas. E a ideia é que essas coisas elas tenham identificadores, que esses identificadores únicos consigam relacionar os equipamentos que vão estar interconectados. Podem ser sensores, atualizadores, telefones. E a ideia é que esses equipamentos não interajam só com vocês, interajam com os outros equipamentos. É o paradigma de máquina-máquina, não é mais máquina-humano. Quando a gente está falando disso, o cara que primeiro usou o termo internet das coisas foi o Kevin. Ele usou esse termo lá em 99, quando ele estava descrevendo a tecnologia que ele pretendia usar de sensores. A ideia era etiquetar eletronicamente todos os equipamentos e que ele conseguisse ter uma gerência mais fácil de controle de estoque, uma gerência mais fácil da interconexão desses equipamentos numa rede empresarial. O conceito surgiu lá em 99 e, logicamente, veio evoluindo a partir daí. Quando a gente fala internet das coisas, gente, pensa em literalmente tudo. Você pode ter com a internet das coisas, desde ter o celular, que já é um dispositivo conectado, uma filmadora, uma câmera em sua casa, a gente vai falar até de um probleminha que aconteceu aí com câmeras domésticas, sistema de som, teu micro-ondas, tua cafeteira que pode te saber a hora que você vai chegar, esquentar o café, saber a temperatura do ambiente, para se é mais quente, mais frio e outras coisas. Quer dizer, é literalmente tudo conectado. Você pode conectar qualquer dispositivo. Quando a gente pensa em internet das coisas, a indústria já começou a classificar algumas coisas. A ideia é que eu possa usar para a saúde, eu posso ter dispositivos medindo minha temperatura, minha pressão, mandando para meu médico, interagindo com isso. Pensa uma pessoa acamada em casa, totalmente monitorada, sem ninguém, equipamentos monitorando ela. Você pode ter, por exemplo, a parte industrial, desde controle de estoque, automação de máquinas, robôs andando lá na sua planta de fábrica, com tudo isso funcionando. E a parte de vendas para o usuário. Gente, a internet das coisas pode estar se relacionando a você fazendo turismo numa cidade já, numa smart city, numa cidade inteligente. Ela é inteligente por outros lados ecológicos, por outro lado sustentabilidade, mas uma cidade inteligente também é inteligente por conectividade. Pense que você pode estar recebendo dados da cidade e a cidade pegando dados seus. Você, por exemplo, saber a temperatura do ambiente, seu casaco trocar dados, se for um casaco high-tech, se esquentar ou não, a depender de algum sensor. Tudo isso conectado em rede. A gente vai falar muito dessa questão de rede aí para a internet das coisas. E assim, a gente falou de cidade, de indústria, de outras coisas. Pensa na tua casa conectada, pô. Eu dei um exemplo lá da tua cafeteira que liga sozinha. Você pode ter a sua geladeira fazendo compras para você. Você pode ter qualquer dispositivo. A tua TV interagindo
com o ambiente, por exemplo, se está ligado à luz ou não, o sensor da luz pode avisar a TV, estou ligado. O que é que a TV faz? Regula o brilho, porque a luz está ligada. Sabe aquilo que você vai lá no controle? Esquece isso. A tua casa, se os seus equipamentos forem internet das coisas, eles podem se falar e se falando, trocando dados para o teu conforto, para o próprio uso melhor do dispositivo. E tem aquela brincadeira, né? Pensa na tua geladeira, você lá tirando o leite da geladeira, lógico que vai ter que ter um RFID, um chipzinho lá naquela caixa de leite, ela te dizendo, olha, tem pouco leite, compra leite. Quer dizer, ela pode ou se conectar direto à internet, ou se conectar através de outro dispositivo, e ela te pedir, compra leite. Se você já tiver tua geladeira cadastrada num supermercado totalmente online, com teu cartão, com as coisas lá, o pedido pode até ser feito. Você vai chegar em casa, vai ter lá uma encomenda, que já é o teu pedido de leite que a geladeira fez para você. A brincadeira é leite, mas pode ser qualquer outro dispositivo. E aquilo, gente, os dispositivos conversando entre si, a grande sacada é essa. Eles vão estar se falando. Não necessariamente eles vão ter que estar interagindo com você. É interação máquina-máquina. E é quando a gente fala de internet das coisas, o que é que a indústria mais usa? O pessoal que está desenvolvendo mais usa isso? Controle de ativo, controle de pessoas, sistema de segurança inteligente. Você pode ter, a gente está vendo aqui drones, você pode ter drones trocando dados com o sistema de segurança. Vocês têm aqueles robôs que saem andando sozinhos e podem alertar outros sistemas. Isso tudo interagindo. Você tem toda a parte de automação, de produção. A indústria é quem mais está se beneficiando inicialmente dessa sacada da internet das coisas. Entre outras possibilidades. Quem é que mais está usando a internet das coisas? Para cada 100 habitantes, você tem 37,9 dispositivos na Coreia. Você tem lá, por exemplo, na França, 17 dispositivos. Brasil ainda não está nesse ranking. Em algum momento a gente chega lá. E assim, gente, para pensar vocês aí. Quantos dispositivos vocês têm conectados à internet? Esquece a internet das coisas. Um ou dois celulares, um tablet, um computador. A depender, o seu relógio é inteligente, vai estar lá podendo se conectar. Pensa na sua casa, aí já indo para a internet das coisas. No futuro, você pode ter uma pessoa utilizando 20, 30 dispositivos. Quer dizer, a possibilidade é que esses números deem saltos muito grandes em muito pouco tempo. Quando a gente fala de internet das coisas, a gente pensa, eu vou deixar de usar meu micro, meu tablet, outras coisas, não. Mas proporcionalmente ao uso de rede, ao uso de conectividade, ao uso de outras coisas, a tendência é que esses outros dispositivos, eles se tornem um percentual pequenininho. A ideia do Gartner, um centro de pesquisas, é que você tenha 26 bilhões de dispositivos de internet das coisas conectados em 2020. Quer dizer, é muito dispositivo. Atualmente a gente tem 7 bi de pessoas na Terra, quer dizer, em 2020 os caras já ultrapassaram a gente muito. Aquele número de 36 dispositivos para 100 pessoas, a cada 100 pessoas, esquece isso, vai dar saltos muito rápidos, tá? Quando a gente está falando de internet das coisas, a gente pode ter aquela coisa high-tech, não, tem uma indústria que fez uma câmera inteligente, que a câmera monitora os dados do bebê, a câmera pode acionar o pai, fazer acontecer. Esse é um dispositivo de internet das coisas. Mas você também tem dispositivos que você pode fazer. Simplesmente você pode fazer. Você pode ter um Arduino da vida, um Raspberry da vida, e você utilizar sensores. Você vai comprar um kitzinho, 200, 300 reais, e você vai colocar, não, nessa minha placa, nessa minha board, eu quero colocar um sensor de movimento aqui. Eu não coloquei no slide, teve um cara que colocou um sensor para ele assistir Netflix enquanto ele está pedalando. Se ele para de pedalar, para de passar Netflix. Esqueci de colocar isso no slide. Gente, é sensor. O que é que o cara fez? Pegou uma boardzinha dessa e disse, eu vou fazer isso.
Já teve até um seriado que inventou uma coisa parecida com isso há uns 2 anos. Mas, assim, o cara fez, ele fez em casa. Quer dizer, quando a gente fala na internet das coisas, não precisa ser só a indústria, não. Não precisa ser aquele equipamento que vem na caixinha, bonitinho. Você pode usar sensores e você fazer o que você quiser. Tem sensor para tudo. Tem sensor de temperatura, de umidade, de movimento. O céu é o limite. Você tem sensor que você pode ligar e desligar a energia elétrica de uma tomada. Quer dizer, até dispositivos que não são inteligentes, com as plaquinhas dessas, com sensores, você pode tornar eles inteligentes. E aí, lógico, o pessoal falou muito aqui de prototipação na campus inteira. Você prototipa, você faz ou na faculdade, no colégio, ou você sozinho. O projeto é bom? Cara, monta uma startup. Quer dizer, se falou tanto aqui de startup, de outras coisas, você pode ser empreendedor com a internet das coisas. E aí, falando de projetos, eu trouxe 2 projetos de alunos lá da Estácio. Não são de alunos meus, não. São alunos do professor Helder. Ele não pôde vir, mas ele está aí pela campus. O que é que esse pessoal fez? Banca do último semestre. Uma caixa d'água, pequenos sensores conectados numa board e simplesmente medindo a quantidade de água que tinha na caixa, medindo o consumo. Quer dizer, ele media não só o que passava, ele tinha sensor de profundidade para saber o nível que o tanque estava. Imagine você receber um alerta no seu celular dizendo o nível de água está baixo. Em tese, está baixando a água, ela vai sendo reposta. E se faltar água? Quer dizer, você vai ser alertado. Você pode ser alertado se o seu consumo estiver fora de uma média. Um cuidado, eu vou falar disso lá na frente. O sensor só faz medir. A inteligência não está no sensor, não, tá? A inteligência não está na coisa, propriamente, na internet das coisas. A inteligência está no software por trás, na estrutura que você vai montar, tá? Um outro case interessante, de outros alunos também do último semestre, um sensor de temperatura e umidade. Gente, tem sensores para isso? Tem. Tem reloginhos inteligentes que fazem isso? Tal? Tem. Sabe o que esse cara faz? Sensorzinho fica lá conectado em rede, simplesmente ele fica dando alertas e tem por trás um software, um web servicezinho, que ele vai lá e dá um gráfico da temperatura e da umidade. Se chegar num nível crítico de temperatura ou de umidade, ele gera um alerta. Tipo, não sei quem trabalha aí com suporte, com servidores e tal, eu já entrei no data center e estava todo molhado. Então, pensa você ser alertado. Pai, você riu, você já passou por isso. Eu já tive uma cachoeira em cima de servidor, velho, assustador. Então, assim, gente, são sensores. Aí a gente está falando de protótipo. Mas internet das coisas não precisa ser coisa grande, não precisa ser coisa complicada. É qualquer coisa que você vai conectar. E aí, quando a gente está falando de conexão, você pode ter o tradicional, Wi-Fi, cabeado, esqueci de falar, o próprio cabeado pode ser. Aqueles dispositivos ali, um é cabeado, um é Wi-Fi. Você pode ter uma outra rede também, que é Bluetooth. Poucos metros, baixa velocidade, mas o bom, pouco consumo de energia. Você pode também usar uma outra rede, uma tal de Zigbee. Menos consumo de energia aí, baixa velocidade, mas atende muito bem. Só que esses caras todos, para quem já usou dispositivos com Zigbee, Bluetooth, Wi-Fi nem se fala, gasta muita bateria. Grande problema de sensor, de internet das coisas, de coisas conectadas. Bateria. Se ele ficasse só lá medindo, não tinha problema. Se ele tem que transmitir isso para alguém, está usando dados, está gastando mais bateria. E aí tem umas coisas que estão vindo aí para o futuro. Na verdade, é presente. Já está funcionando. Você tem uma rede chamada LP1, que é uma rede para baixíssimo consumo de energia, muito pouca energia mesmo. Tem um problema, baixa velocidade também. Mas como são sensores, ele vai dizer temperatura, pressão, quantidade, são números pequenos. Então, assim, se passarem 2, 3K, tá bom demais. E aí, o que é que esse cara vai fazer? Além dele ter baixo consumo de energia, ele alcança longas distâncias. Esse cara aí tem protótipos funcionando que a bateria... a perspectiva é, pelos cálculos até agora, ainda não chegou o prazo, 10 anos. Pensa você colocar um sensor em algum lugar, ele transmitir até 2 km de distância, baixíssima velocidade, a gente sabe disso, e ele durar 10 anos. Pensa aí. Que não dure 10, se durar 5 anos, gente,
já é muito bom. Quer dizer, eu não tenho que ter fio, energia elétrica, outras coisas. Os sensores, eles vão estar realmente permeando o nosso mundo. Tá certo? Só por curiosidade, você tem um gráfico aqui, um bando de tecnologia. Ela hoje em dia é das que alcança maiores distâncias e tem menor consumo de energia. Daqui a pouco eu vou falar de um uso dessa tecnologia. E aí, quando a gente fala internet das coisas, eu tenho que falar com vocês de outra coisa. Todo mundo aqui já ouviu falar de nuvem, computação em nuvem. Acho que todo mundo aí usa Dropbox, OneDrive e similares. Google Drive, tem sopa de letrinhas aí. Todo mundo está acostumado em ter os dados na nuvem, conecta em qualquer lugar. Beleza. Só que lembra aí, a gente usa dispositivos potentes. Nosso celular hoje em dia é muito, muito mais do que os computadores antigamente. Os computadores em si. Agora, esses caras todos, eles têm um grande poder computacional. Quando a gente fala de internet das coisas, a gente fala de dispositivos com quase nenhum poder computacional. A bateria dele, hoje em dia, pode durar muito, maravilha, pode alcançar grandes distâncias, mas eles não processam quase nada. Você sai desse conceito de nuvem, aquela coisa maior, e você vai para um outro conceito de névoa. Você começa a ter, em vez de você ter aquela carga de dados, muito dado passando na nuvem, uma atualizaçãozinha aí de um Word no Dropbox, é um catatal, foto, vídeo, nem se fala. Pensa que você vai ter uma nuvem de dados, gente, de coisas tão pequenas que o conceito saiu da grande nuvem, passou a ser uma névoa. É uma coisinha bem pequena de centenas, milhares de dispositivos. E aí o que é que você passa a ter? Você passa a ter a necessidade de essa grande névoa, máquina falando com máquina, um bando de sensor, um bando de coisa, vai ter que jogar para centralizadores que aí depois vão para a nuvem. Quer dizer, acaba sendo só uma extensão daquela ideia de nuvem. É a nuvem dos dispositivos de internet das coisas. É uma coisa bem pequenininha. E aí você continua tendo armazenamento, compartilhamento. Agora, uma grande sacada de internet das coisas. A inteligência não está no dispositivo. O teu celular processa horrores, faz muita coisa. O teu notebook processa muito. Um dispositivo de internet das coisas, gente, ele não processa quase nada. Ele troca um dado com um dispositivo outro do lado e acabou. Ele é feito para baixar pouca energia, para ter pouca energia, ele tem pouco processamento, ele ocupa pouco espaço. Então, tipicamente, a inteligência está fora da névoa, fora dos dispositivos de internet das coisas. E aí, falando de inteligência, falando de dados, todo mundo já ouviu falar de Big Data, né? Volume grande de informações. Exemplo de Big Data que não tem nada a ver com a internet das coisas. Você está lá navegando na internet, começou a olhar um produto qualquer num site. Vai navegar em dois ou três sites similares ou de empresas parceiras. Enquanto você está vendo a notícia, olha aquele produto aqui do lado, um produto similar. Pensa aí, gente. Os caras têm... isso não é errado, não. Se você quiser, você tem formas de não ser rastreado. Mas os caras têm dados de tudo. Cada um de vocês aqui entrando na campus... O pessoal da campus sabe a hora que você entrou, a hora que você saiu. Não é isso? E é um volume de dados assustador. Pensa você ter entrada e saída de 10 mil pessoas durante todos os dias de evento. Volume grande. Eles ainda têm uma ficha cadastral de vocês com vários dados. Quer dizer, eles podem dizer pessoas de uma determinada faixa etária entram e saem em tais horários, de outras entram e saem em outros horários. Isso é Big Data. É um processamento com volume muito grande de coisas. E aí, olha o problema que a internet das coisas está trazendo. Em vez de eu ter um ou dois ou três computadores ou dispositivos ou celulares, eu vou ter centenas de dispositivos. Quer dizer, o volume de dados para Big Data vai explodir. Processamento de dados de dispositivos de internet das coisas vai ser uma coisa assim absurda, gente. Tem até umas questões aí de privacidade que a gente tenta falar um pouco mais adiante. Quer dizer, você tem muita coisa aí para acontecer. O pessoal de mineração de dados, análise de dados, aí tá com boas perspectivas. Quando a gente fala no desenvolvimento de internet das coisas, o Ministério da Ciência e Tecnologia do Brasil assinou um convênio com a Associação Brasileira de Internet das Coisas e com a Aliança de Internet das Coisas da Europa. Quer dizer, os caras estão tentando desenvolver padrões juntos. Por que padrão?
Quando você tem uma coisa que é desenvolvida só por um país, só por uma empresa, só funciona com ela. A ideia é que você tenha centenas, milhares de dispositivos que funcionem uns com os outros. De novo, máquina com máquina, eles não vão interagir com você. Até podem, mas eles vão interagir uns com os outros. Então, assim, Brasil e Estados Unidos estão nessa batalha aí. Isso foi assinado agora no início do ano, tá? Março de 2017. Só por curiosidade, nesse mesmo convênio aí, eles estão pesquisando internet 5G. Tá? Quer dizer, o desenvolvimento já existe e está sendo cada vez mais acelerado. E aí, falando de internet das coisas, deixa eu dar um exemplo que eu achei bem legal. No Rio de Janeiro, essa organização aqui, a Rede Internet das Coisas do Rio, ele está tentando fazer uma rede internet das coisas pública, tá? Utilizando parceiros para isso e disponível. O que é que os caras têm? O projeto começou em 2016. Hoje eles têm 7 aplicações rodando. Ainda é pouca coisa, eu sei. Mas começou em meados de 2016. Ele já tem 4 gateways. Gateway, para quem não está bem lembrado, é um ponto de conexão de tráfego. Então, 4 pontos que interconectam as informações que passam de internet das coisas. Eles já têm 17 associados e cobrem uma área de 50 quilômetros. Gente, parece pouco. Esse projeto e outros que estão tentando vir pelo mundo, a ideia é que eu tenha uma grande rede disponível para conectar dispositivos de internet das coisas. Pensa que você vai estar numa área grande da cidade, você não vai estar mais preocupado se tem Wi-Fi, se tem 3G, 4G, 5G. Você vai ter uma rede disponível para os dispositivos de internet das coisas, para eles coletarem dados, compartilharem dados entre si. Por exemplo, nesse projeto, eles conseguem, em média, 1,7 quilômetros de distância da torre lá do gateway, no 13º andar de um prédio. Pô, é bom, muito bom, gente. E aí você pensa, Rio de Janeiro, uma topologia não tão legal, para sinal de rádio é muita obstrução a topologia do Rio. Mesmo problema que a gente tem em Salvador. Quer dizer, os caras alcançam 1,7 quilômetros. Pensa que você pode estar com um dispositivo menor do que isso aqui, um sensor menor do que isso aqui, em algum lugar, que se ele tiver 1,7 quilômetros da torre, ele está coletando e transmitindo dados. Você consegue um volume de informação assustador. Tá? E aí a aplicação, cada um vai pensando. Uma coisa é infraestrutura. Eu agora falei de infra. Outra coisa é desenvolvimento de software. Aí tem que ter as sacadas, tá? as startups vindo aí dizendo... Pô, eu posso coletar isso, eu posso transmitir dado do trânsito, eu posso transmitir dado de sinal quebrado, funcionando. Pensa você estar andando, seu carro está recebendo em tempo real se o sinal está aberto ou fechado. Isso é possível. Tem que ter desenvolvimento de software para isso. Mas isso é possível, tá certo? E aí, bora falar de um probleminha de internet das coisas. A gente só está falando de coisa boa, dispositivo, conectando, indo e vindo. E o problema da segurança, da privacidade. Em 2017, agora, a gente teve uma grande botnet. Deixa eu resumir o que é uma botnet. Você pega dispositivos de internet das coisas, de alguma forma você contamina eles, e eles passam a ser controlados por outras pessoas que não são nem você, nem os donos. O que é que ele vai fazer com esses dispositivos? Não sei. Mas, assim, uma grande botnet pegou 100 mil câmeras IP. Pensa 100 mil câmeras IP podendo potencialmente dar imagem, dar sensor de movimento, se a câmera estiver infravermelho até a noite, do que está acontecendo. 100 mil câmeras capturadas. 100 mil câmeras, gente, é muita coisa. E assim, quando a gente fala de internet das coisas, você tem a capacidade de processamento desses caras, de novo, economizar bateria, processamento bem pequeno. Eles têm muito pouca memória. A ideia é que eles têm uma grande limitação de energia. Um cara assim que não faz quase nada, é difícil você ter segurança. Vem cá, quem já rodou um antivírus na máquina achou que a máquina ficou pesada. Ou no celular, o antivírus, e achou que o celular ficou mais lento. E olha que sua máquina, seu dispositivo, seu celular, tem um poder computacional grande. Gente, um carinha que é só feito para coletar pequenos dados, como é que você vai gerenciar a segurança dele? É difícil, os caras estão pensando muito na parte de estabelecer e manter conexões. Quer dizer, alguma forma segura de eu dizer, opa,
não conecto contigo. Ou então você é confiável, eu conecto. Ainda tem muita coisa que vai vir por aí, tá? Só uma coisa do bem engraçada que aconteceu foi ano passado. Aliás, início desse ano. Vários dispositivos de internet das coisas tinham uma vulnerabilidade. Eles podiam pegar um malware. Malware, mal comparando, é vírus, é uma praga computacional. Um cara inventou um outro malware, quer dizer, uma outra coisa que infecta o dispositivo de internet das coisas, e ele lançou antes para bloquear o primeiro. O cara percebeu, tem um software aí que está contaminando os dispositivos de internet das coisas. As câmeras inteligentes, os equipamentos de vídeo, os roteadores. O que é que eu vou fazer? Vou pegar a mesma falha que esse cara infecta e vou lançar um software para bloquear. Ele acabou sendo um hacker do bem. Tá? O melhor é que o dispositivo de internet das coisas não fosse vulnerável. O melhor de tudo seria isso. Mas já que foi, o cara teve essa sacada aí, deixa eu tentar ajudar os outros. Deu certo, tá? No Brasil, essa falha chegou a atingir 19% dos equipamentos de internet das coisas. Tipo, é capaz de você ter um equipamento em sua casa que está infectado e você não sabe. Tá? É muito... A coisa foi feia. E é quando a gente fala de internet das coisas, do futuro, o que é que vem por aí, eu já dei algumas pistas. Quer dizer, eu tenho que ter conectividade extrema, eu tenho que ter uso muito baixo de energia, de bateria para eu transmitir a longas distâncias. Eu tenho que me preocupar com Big Data, com essa mineração de dados. A ideia é que eu tenha malhas de dispositivos, eu tenho uma malha de conexão muito grande para que todos os dispositivos estejam sempre conectados. Eu não quero ter um dispositivo desconectado, indo e vindo, eu quero ter todos eles sempre conectados. A ideia também é que eu tenha uma experiência do usuário mais imersiva. O usuário ele interaja com as coisas sem nem saber. Ele vai ter uma imersão, ele vai estar lá recebendo dados, trocando dados, e a coisa vai estar fluindo sem ele se preocupar. Eu tenho informação de tudo, gente. O objetivo com a internet das coisas é toda informação estar disponível, estar lá sendo coletada e, lógico, centralizada, através lá da névoa, da nuvem, de outras coisas. E, assim, com o volume grande de informações, fica mais fácil eu processar, pensar, fazer as coisas. E, assim... Muita informação, experiência do usuário e tal. A gente está esperando que os softwares de redes neurais profundas eles consigam evoluir para processar esse volume assustador de informação que pode ser coletado. Quer dizer, é muita informação, um ser humano já não processaria. E a ideia é que as redes neurais consigam fazer isso pela gente. E, assim, para fechar, o equipamento tem que ser autônomo. O equipamento ele tem que viver sozinho, ele tem que interagir sozinho, ele tem que resolver seus problemas sozinho. Ele tem que saber que ele tem que se conectar com outro dispositivo sem você nem mandar conectar. Ele tem que estar lá, opa, esse cara aqui eu posso trocar tal dado. Vai lá e troca. Tá? Ele seja realmente bem autônomo. Vem cá, todo mundo aí já está acostumado com o Google Now, quem aí tem Android, Cortana da Microsoft, o Siri da Apple. Beleza, esses caras... Quem aí tem Android, está mais acostumado até, o celular está monitorando tanto dado seu que ele sabe a hora que você vai para casa. Sabendo a hora que você vai para casa, às vezes ele já te avisa, o transporte tal vai sair em tal horário. Por exemplo, tem um amigo meu que não gosta de dirigir em São Paulo, quando ele sai do escritório, ele já sabe a hora do ônibus ou do metrô certinho. Sabendo isso, o dispositivo já vai lá, olha, você tem um compromisso agendado, chega em tal hora. Gente, a gente está falando de dados coletados em um dispositivo que está com vocês, o celular. Pensa se esses assistentes pessoais conseguirem dados de diversas fontes. Pensa o cara saber a umidade do ambiente, como é que está. Pensa ele saber a temperatura. Pensa ele saber o que tem na sua geladeira em casa. Se você tiver lá um jantar marcado com sua esposa, ele já pode te dar um alerta. Opa, tem que comprar alguma coisa. Quer dizer, os assistentes pessoais com a internet das coisas, com esse volume de informações que podem vir pela frente, eles podem ser muito mais efetivos. E, por outro lado, eles vão conhecer mais você do que vocês mesmos. Tá? Tem os dois lados. A gente precisa, para que isso tudo funcione, que realmente eu tenha uma rede de serviços. Aí é mais para o lado de desenvolvimento. Quer dizer, os equipamentos eles têm que conversar com os softwares de forma muito interativa. E, assim, eu tenho que ter uma grande plataforma, gente. A gente está falando de vários projetos, várias ideias, vários softwares, várias coisas.
A ideia é que eu tenha uma coisa padronizada, que alguém que quiser fazer uma startup vai pegar uma plataforma lá, pô, vou usar essa plataforma, está com tudo resolvido. Eu simplesmente vou começar a usar e vai dar tudo certo. Quer dizer, isso tá chegando, tem alguns ensaios aí vindo, mas ainda tem muita coisa pela frente. É isso. Obrigado, espaço aí para a gente bater papo, tirar dúvidas. Quem quiser me mandar um e-mail, depois eu retorno com a apresentação, tá, galera? Opa. Boa tarde, André. Tarde. Eu vou focar mais ou menos no ponto que eu acho principal dessa questão de Internet of Things. Eu estou acompanhando o desenvolvimento das LP1s, né, principalmente da LoRa e tudo mais. E, recentemente, eu vi uma apresentação do Sigfox, né, que é outra operadora de internet das coisas, e a minha dúvida é basicamente o seguinte: o futuro da comunicação da internet das coisas é mais para o lado do LoRa, que é um protocolo aberto, que você pode ter o seu dispositivo em casa, da mesma maneira que é o Wi-Fi, Zigbee, Bluetooth, ou ele está indo mais para o lado do 5G, que estão chamando de 3GPP, né, que é o 3G portátil, mais para o lado do Sigfox, que é ter a Anatel vender essa faixa de frequência e tá cobrando da gente para utilizar dispositivos. Tá. Por enquanto, as propostas que estão vindo aí de redes de conexão para a internet das coisas, elas estão tentando utilizar faixas de frequência livres. A gente sabe que uma faixa de frequência livre, você tem interferência, o seu telefone sem fio em casa está interferindo no seu Wi-Fi, pode interferir com outros dispositivos. Então, assim, esse mercado eu acho que ainda vai se definir. Pelo que eu tenho acompanhado, a rede 5G ela não vai conseguir economizar tanta bateria quanto a LoRa, por exemplo. A LoRa ela consegue ter um nível de um alcance. Tem ensaios com LoRa, se não me engano, chegando a 10 quilômetros. É muita coisa. Lógico que 10 quilômetros sem barreiras, tal. Dentro da cidade, por exemplo, lá na rede Alter Rio, eles conseguiram 1,7. Mas, assim, 10 quilômetros é muita coisa e o volume de dados é muito pequeno. A rede 5G, ela é mais apesar de ela ter várias classes de serviço, ela é mais pensada para volume. Quer dizer, mesmo eu usando a classe de serviço com menos volume, menos gasto de energia, ela ainda oferece muito. Minha visão da coisa. Eu acho que a gente vai acabar tendo esses dois mundos em paralelo. Agora, lembra, dispositivo de internet das coisas, ele pode se conectar ao Wi-Fi, 3G, 4G, 5G. Você pode ter uma gama de dispositivos que não estão tão preocupados com energia, que carregar de 3 em 3 dias seja suficiente, que utilizem 5G. E você pode ter outra gama que vai usar uma rede específica, baixíssimo consumo de energia. Eu ainda não tenho certeza, eu não vi um passo muito forte da Anatel em relação a regulamentar, que foi a outra parte da tua pergunta. Eu acho que essa pesquisa do Ministério da Tecnologia vai ajudar eles a dar um norte. Acredito que no final desse ano, início do ano que vem, a gente tem esse norte mais definido. Aí a gente bate um papo, olha, foi para lá, foi para cá, tá certo? Mais alguém? Boa, André. Eu queria saber o seguinte, você falou em relação à questão da segurança. E esse é uma das coisas que me preocupa em relação à internet das coisas, em relação ao avanço tecnológico. Eu gosto muito dessa área, por exemplo, a parte de domótica, automação residencial. Como fazer para aumentar a segurança nesses dispositivos? O que fazer para melhorar a segurança? Assim, internet das coisas está aí. Internet das coisas é um novo paradigma. Novo, não tão novo, que é desde 99. Mas, assim, internet das coisas não é um padrão totalmente definido que você tem toda a especificação dele de segurança definida. Então, internet das coisas é mais um conceito, uma ideia. Você pega teu dispositivo e ele é aderente à internet das coisas. Tipo, você é desenvolvedor, fez um dispositivo com várias falhas de segurança, ainda não tem ninguém no mercado que regule e diga, você não pode entrar no mercado. Se você lançar, tiver um marketing bom, vai ter uma rinca de gente que vai comprar seu dispositivo e vai ser afetado. Então, assim, o mercado ainda está se amadurecendo.
Eu acho que vai demorar um pouco. Eu acho que a gente vai ter episódios como aquele de câmeras sendo capturadas. A gente vai ter episódios de dispositivos funcionando de forma muito estranha. Depois a gente vai descobrir que foi um malware. É, todo mundo reseta o dispositivo, desconecta da grande rede, usa só na tua rede doméstica. E aí depois as questões de segurança vão sendo resolvidas. Acho que demora um pouco. Acho que a gente vai ter uns 2-3 anos ainda bem nebulosos aí até a coisa se consolidar. Minha visão da coisa, tá? Mais alguém? Gente, é isso. Obrigado. Manda um e-mail lá, eu retorno com a apresentação. Valeu, galera.